Meus queridos, a paz do Senhor, você está no ADEC TV e hoje no quadro Lições Bíblicas. Estamos estudando o quarto trimestre de 2022 e estamos falando sobre Ezequiel, a justiça divina, a preparação do povo de Deus para os últimos dias no livro de Ezequiel. Hoje estudaremos a lição de número 4 e o tema dessa lição é Quando se vai a glória de Deus? O textual está em Ezequiel capítulo 11, versículo 23 e está escrito assim: E a glória do Senhor se alçou desde o meio da cidade e se pôs sobre o monte que está ao oriente da cidade. Verdade prática, Deus abandona o templo e retira sua glória por causa das abominações do povo. A leitura bíblica em classe está no livro de Ezequiel, capítulo 9, versículo 3, depois capítulo 10, versículos 4, 18 e 19, e ainda capítulo 11, versículos 22 a 25. A nossa lição de hoje tem três objetivos. Primeiro, conceituar a glória de Deus. Segundo, explicar a retirada da glória de Deus. Terceiro, relacionar o segundo templo com a glória de Deus. Professor Joás, mais uma vez comigo. Estamos na quarta lição deste trimestre, já estudamos três. E diante de todas as lições que estudamos até agora, as três primeiras, e das que ainda virão, as outras oito que ainda estudaremos, ao meu ponto de vista, essa lição é a lição mais pesada, porque nós estamos falando que Deus, até agora nós tratamos que Deus viu as abominações, Ele falou sobre as abominações e mesmo assim o povo não se arrependeu. E agora Deus retira a sua glória do templo. É uma tristeza quando a gente olha para a Bíblia e vê cenas como essa. É trágico, né? A gente vê a longanimidade de Deus, a gente já falou disso, né, na lição passada, mas agora a gente vai ver que o próprio Senhor fala, né, no capítulo 9 aqui de Ezequiel, ele fala que já estava em excesso já a injustiça, o sangue pelas ruas, né, as abominações já estavam em excesso e agora ele não pode tolerar mais. Né? E você vê... Agora Ezequiel tem uma visão da ira de Deus se manifestando, né? Assim que a glória dele se afasta, né? Ele vai retirar a sua habitação, né, do templo, não faz mais sentido ele concorrer com os ídolos que estão ali, né? Seria depor contra a sua majestade, né? Seria ofensivo demais permanecer ali. E aí ele acaba se retirando, e quando ele se retira, ele dá vazão à ira dele, que já estava sendo contida há muitos, muitos e muitos anos. Né? Verdade. Professor, eu vou só dar uma recapitulada, talvez alguém está chegando agora e está começando a acompanhar com a gente aí esse trimestre, né? Esse quarto trimestre de 2022. Nós falamos na primeira lição, Ezequiel, atalaia de Deus, nós temos uma visão introdutória de todo o trimestre. A lição de número 2, nós estudamos o capítulo 7, o fim vem. A lição de número 3, que foi a lição da semana passada, as abominações do templo. E aí a gente já começou no capítulo 8. Então a primeira lição nós estudamos do capítulo 1 ao 6, uma visão bem contemporânea e uma visão assim bem ampla do texto. E a lição de hoje nós vamos estudar o capítulo 9, 10 e 11. Professor, ontem pela manhã eu estava num devocional e resolvi dar uma lida nesses quatro capítulos em que se engloba essa lição de hoje. Ezequiel começa, estava junto ao rio Quebar, e o texto é muito claro quando a Bíblia fala, você até citou isso na lição passada, eu lembro que você falou dessa forma, que Deus pegou ele pelo cabelo, de forma assim, de um tom de revolta, de ira, e tirou ele do rio Quebar, e levou ele até Jerusalém. A gente até citou isso no Espírito, no sábado foi fisicamente, né? Mas o certo é que ele estava na Babilônia, na terra dos caldeus, e Deus levou ele lá em Jerusalém, furou um buraco na parede das recâmaras do templo e falou assim, Ezequiel, escava um pouco mais. E ele escavou e viu dentro do lugar santo as abominações do povo. Então, chegou nesse nível. Então, no capítulo 9, 10 e 11... Ezequiel vê exatamente, no capítulo 8, ele viu essas abominações, tudo isso, figura de répteis, mulheres, 70 anciãos dentro desse templo, buscando
ou adorando essa figura de répteis, a figura do sol, e depois outros homens fora e as mulheres adorando a Tammuz, que era uma divindade pagã, e a gente falou muito sobre isso também. E agora no capítulo 9, 10 e 11, ele vê que Deus trata com essa pecaminosidade do homem, com essa devassidão espiritual, e Deus retira a sua glória do templo. E fato, professor, nós estamos falando da introdução aqui, e o povo nem deu falta disso. Isso incomoda, isso preocupa, viu? É, preocupante, né? E a gente vê o que acontece assim que Deus retira a sua presença, né? a sua glória do templo, né? E depois da cidade, né? Até o ponto que Ezequiel não vê mais a glória, né? É, a gente vê a devastação que vem depois disso. É, isso é perturbador mesmo, né? É, que Deus tenha misericórdia de nós nesses dias onde as abominações têm sido exponencialmente maiores, né, do que essas que foram vistas aí, né? A gente tem visto cada coisa dentro do próprio cristianismo, né, dentro, no meio do povo de Deus, e assim, é de lamentar e de chorar e de clamar pela glória de Deus para que ele tenha misericórdia, né, e para que os marcados por ele sejam poupados, né, da ira que está por vir. É, professor, e a gente está vendo muita coisa nos últimos dias. Bom, nós vamos falar aqui da introdução. Eu quero ser muito breve na introdução, porque a lição ela tem um peso muito legal, que a gente precisa chegar até o último capítulo aqui. E na introdução eu quero ler só uma frase aqui. A glória de Deus representava a presença de Javé no templo. Quando Deus Moisés construir o tabernáculo, explicou a razão dessa ordem. E me farão um santuário e habitarei no meio deles. Então, a glória de Deus é exatamente a presença de Deus no meio na época do tabernáculo, quando Moisés construiu, e posteriormente, quando Salomão construiu um templo, tinha um lugar reservado para que a arca ficasse lá e representava a presença de Deus. Isso aí não tem o que se discutir, né, professor? É, Deus elegeu esse povo aí e emprestou o seu nome a esse povo, né? E aí ele vai, depois dessas alianças, né, que ele fez com o seu povo, ele vai fazer morada no meio do seu povo, né? E ele diz isso aí, Êxodo 25, verso 8, vão fazer esse tabernáculo para que eu more, né, para que eu habite no meio de vocês, né? Então, esse povo é um povo diferenciado, porque tem um Deus diferenciado que embora seja tão grande, né, ele propôs morar no meio deles, fazer habitação no meio deles. Então, essa glória, né, que ele mesmo prometeu, né, que habitaria entre o povo, ela não é incondicional, né? Essa habitação não se dá de forma incondicional. É uma aliança de Deus com o seu povo, mas que tem alguns termos, né? A aliança tem alguns termos, e o que dependia do povo, era o que era exigido do povo, era obediência, né? Para que essa glória continuasse, permanecesse habitando no meio desse povo, esse povo precisava obedecer às palavras desse Deus, né? E a gente vê que ela está se retirando agora, porque eles estavam numa situação de apostasia tão intensa, tão profunda, que eles chegavam a repetir diversas vezes que Deus não está vendo, que Deus não está mais entre nós e que Deus não vê mais o que está acontecendo, né? Eles perderam o tato completamente, né? Perderam o sentido da presença completamente, porque se desviaram para outros caminhos, outros deuses, deram ouvidos a outras vozes, né? E deixaram de obedecer a esse Deus que morava no meio deles. Trágico, né? O que mais me incomoda, professor, quando a gente pega uma lição como essa, num trimestre desse aqui, e olha especificamente o povo de Israel, que era um povo da aliança do Sinai, Êxodo 19, a promulgação da lei, depois Êxodo 20, o resto dos 40 capítulos ali, você vê Levítico, todos os 34 capítulos ali também. Então, quando a gente olha para esse povo que conhecia Deus e daqui a pouco vira as costas para Deus e chega a esse ponto falando que Deus não estava entre eles, que Deus não estava mais vendo, isso é lamentável. Vamos lá,
Capítulo 1 aqui, professor, sobre a glória de Deus. A gente fala aqui o significado da glória, que é o ponto 1, e depois a glória de Deus. Sobre o significado, o contexto ajuda a esclarecer o sentido do termo. A palavra hebraica é kavod, que literalmente significa peso, e nesse sentido literal só aparece duas vezes no Antigo Testamento. A Septuaginta, a antiga versão grega do Antigo Testamento, emprega vários termos entre eles: doxa, glória, resplendor, poder, honra, reputação, timê, valor e honra. Mas, nas visões de Ezequiel, glória indica o resplendor da presença do Senhor. Professor, eu gostei muito desse termo aqui, a palavra hebraica aí para o termo é kavod, e significa exatamente peso. E depois, quando a gente vai ver as visões de Ezequiel, daqueles querubins, que a glória de Deus estava sobre os querubins, eles subiram, né? Primeiro eles estavam lá no, na recâmara, saíram para a entrada do templo, depois foram para cima e depois para cima do monte, né? Coincidentemente o Monte das Oliveiras, né? Interessante que esses querubins eram os guardiões da glória de Deus. E isso fala de peso, palavra que eu achei mais próxima aí, e assim, que dá uma conotação dessa glória de Deus, é peso mesmo. Eu achei isso maravilhoso. Paulo, que gosta de fazer trocadilhos, ele usa alguns trocadilhos nesse sentido, né? Numa de suas cartas ele fala do peso da glória, né? Nada que a gente passe aqui em termos de tribulação, de perseguição, se compara com o peso da glória que está reservado, né? Que nos está proposto, né? E assim, esse trocadilho, né, se Paulo estivesse falando em hebraico, ele usaria a raiz e essa palavra aqui, né, kaved, kavod, né, porque kavod, que é a palavra para honra, a palavra para glória, ela vem da raiz, né, que é a peso, né, a honra tem esse sentido de algo pesado, né, a honra de alguém é quando você sabe que alguém tem honra, quando você coloca, né, virtudes e vícios, né, que você enxerga nessa pessoa numa balança, e os vícios são levíssimos, né, e aí as virtudes pesam, né, e aí você, essa é uma pessoa de honra, né. Então honra tem a ver com peso, e assim, a condição para a habitação de Deus no meio desse povo era que ele fosse honrado. Ele é honrado quando as suas palavras são levadas em consideração, né, nas tomadas de decisões, né, nos devocionais, né, que ele seja obedecido, para ser mais claro, né, porque ele sabe de coisas que a gente não sabe, né, ele quer o melhor para o seu povo, então... se o seu povo quiser uma vida melhor, tem que obedecê-lo, né? Não é obediência imposta de forma opressiva e coisas desse tipo. Não, é obediência a alguém que me ama como a gente obedece a um pai, né? Alguém que me trata como filho, como amigo, que me ama, que quer o melhor para mim. E aí, eu que não tenho as informações que ele tem, a vivência que ele tem, o saber que ele tem, eu vou e obedeço, aí eu vivo uma vida tranquila, né? Então, essa presença da glória, né, para que Deus fosse presente no seu povo, ele devia ser honrado, né? Tinha que ter esse peso. Nada podia pesar mais do que a palavra dele, do que, né, a honra dele. E o povo, você vê no capítulo 8, né, que a gente já comentou na lição passada, você vê que o povo estava distante demais dessa realidade, né? O que mais assusta, professor, nessa geração aqui de Ezequiel, nesse povo de Ezequiel, o povo, vamos falar assim, um pouquinho antes do cativeiro, e até mesmo esse povo que foi levado ao cativeiro, é esse povo mesmo, é exatamente essa displicência com relação à palavra de Deus. Essa apostasia, é achar que Deus não está vendo, é achar que Deus não está fazendo nada, é achar que Deus está cego, mudo, surdo, é achar que Deus está inerte à situação. E é um grande erro. Parece que a história se repete. Tem muita gente pensando da mesma forma quando Deus está no centro, quando Deus não perdeu o controle de nada,
quando Deus continua sendo Deus. Isso assusta a gente, essa sociedade. Na lição passada que a gente viu sobre o capítulo 8, você vê lá na altura do verso 12, né, a queixa daquele povo que estava praticando aquelas abominações todas, é que Deus nos abandonou. Deus não está nos vendo. Deus nos abandonou. Eles falam isso lá no verso 12 do capítulo 8. Aqui no capítulo 9, no verso 9, isso é repetido. Parece que Ezequiel está escrevendo, né, de forma poética, e ele repete exatamente o que está lá no verso 12 do capítulo anterior, né, para ilustrar o tipo de afronta que Deus estava sofrendo, né, naquela ocasião. E isso, essa afronta justifica, né, a saída, a retirada da sua glória. Né? Verdade. Faz a gente pensar um monte de coisa. Vamos seguir aqui, professor, e a gente fecha esse primeiro bloco aqui, desse segundo ponto aqui. A glória de Deus. Ela se manifestou aos filhos de Israel quando Moisés dedicou o tabernáculo a Deus. Isso está em Êxodo 40, versículos 34 e 35. Era a presença de Deus no meio do povo que acompanhou Israel nas suas jornadas no deserto até o início do reinado de Salomão. Período em que a Arca da Aliança foi transferida para o tabernáculo, do tabernáculo para o templo que Salomão construiu em Jerusalém. A glória de Deus encheu toda a casa. E a gente vê isso aí em outros momentos aqui também. Né? Agora, um fato muito interessante, essa promessa nunca foi incondicional. E parece que o povo havia esquecido disso. Tinha uma condição. Né? Tinha uma permuta ali. Vamos falar assim, ó, por isso e isso. Se sempre, sempre tinha isso aí. E o povo parece que esqueceu isso aí, né? a parte dele. Tanto nos textos lá de Êxodo, né, capítulo 25, capítulo 40, quanto nos textos do tabernáculo, né, o tabernáculo e do templo, lá em 2 Crônicas, né, 2 Crônicas 7, né, a partir do verso 1 e 2, a partir do verso 14, e 2 Crônicas 5, 13 e 14, né, você vê nesses textos que havia condições, né? E basicamente é isso que a gente está falando. Para que Deus permaneça, né, ele precisa ser honrado. Né? E se a gente for falar de honra na Escritura, aí a gente vai precisar de mais tempo. Né? Mas parece que é algo que Deus preza muito. Né? Ele fez isso, ele agiu assim com esse povo. Né? Esse povo que nem o conhecia direito, foi honrado por ele. Ele emprestou o seu nome para esse povo, né? Fez aliança com eles e guerreou as guerras deles, né? Livrou eles da escravidão e tem agido na vida deles até hoje, porque Deus não esqueceu do seu povo, não desistiu do seu povo, não abandonou, não deixou o seu povo. Né? E você vê Deus agindo nesse povo até hoje, né? E aí esse povo age com tamanha displicência, né? Desonra o nome desse Deus, a presença dele no seu meio. Então nunca foi incondicional, é por isso que ele está se retirando agora. Né? Sempre teve uma condição, a condição da honra. Verdade. Professor, e quando a gente traz para o dia de hoje, só para a gente fechar esse bloco, esse raciocínio aqui da glória de Deus e da manutenção da glória de Deus, ou seja, da permanência da glória de Deus em nosso meio, parece que eu estou ouvindo Jesus falar em Mateus 28, versículos 18 a seguir, né? Ide por todo mundo, fazei discípulos de todas as nações, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho batizado, vos tenho ensinado. E ele até falando, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ensinado, aí sim, e estarei convosco, estou convosco todos os dias. Então, para a gente manter a presença de Deus é uma condição. Para a igreja manter a presença de Deus, ela precisa estar pregando o Evangelho, precisa estar ganhando novos crentes, novas pessoas para o Evangelho, para o Reino de Deus, precisa estar batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e fazendo discípulos, ensinando, guardando. Lembrando dos ensinos dele e para transferir esses ensinos Exatamente. Adiante. Né? É a forma de manter a assim glória que a gente de honra a Cristo e mantém a presença dele. Né? Então, por aí a gente vê que tem algumas igrejas que pensam que Jesus está lá e não está. Sobre aquele povo lá, é só ler o capítulo 7 de 2 Crônicas, né?
a partir do verso 14 principalmente, está lá as condições, né? 14, 15, 16, está lá as condições para que essa glória permaneça lá. Verdade. Professor, dá uma segurada aí. Nós vamos para um breve intervalo, voltamos já já com a segunda parte dessa lição maravilhosa. Não saia daí, já já estaremos de volta. Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com a segunda parte, segundo bloco dessa lição maravilhosa. Estamos falando hoje da lição de número 4, a lição que tem como tema Quando se vai a glória de Deus. Professor, estudando essa lição também, me lembrei daquele fato lá, quando a arca foi tomada do povo, do meio do povo de Israel, e até nasceu um dos filhos, um dos netos do sacerdote Eli, Icabode. E o nome dele até fala, né? Foi-se a glória. Tem essa conotação, tem essa representação, o nome dele. Que cenário triste, hein, professor? Triste, trágico, né? Também. Trágico, história trágica e, assim, uma ilustração do que estava acontecendo na história nacional ali, né? Essa glória de Deus não chegou ali para sair, assim. Ela chegou ali para permanecer, mas isso a gente já falou que era... Tinha algumas condições para isso acontecer e o povo não honrou essas condições. Né? A gente pensa, professor, também, e chega a um consenso, que isso não aconteceu da noite para o dia. Deus usou profetas, avisou, séculos, falou. Né? Mas chega uma hora que isso aí basta. Né? Não é que a paciência de Deus tem limite, não é igual a gente, por exemplo, não. Deus é longânimo, mas Deus também é justiça. A longanimidade de Deus, ela é maravilhosa, mas a justiça dele também ela tem um peso. E eles experimentaram o peso, tanto da glória quanto da justiça de Deus. Bom, nós vamos falar agora do capítulo 2 sobre a retirada da glória de Deus. E nós vamos entrar aí no nosso, logo aí no ponto 1. O ponto 1, o querubim e a nuvem. Ponto 2, a retirada da presença de Deus. O ponto 3, por fim, a glória de Deus se pôs sobre o Monte das Oliveiras, que é o versículo 23 do capítulo 11. Essa retirada aconteceu em alguns estágios, professor. Primeiro, a glória se levantou do querubim sobre a Arca da Aliança, e há uma discussão teológica muito forte sobre isso, e a gente vai falar sobre isso. Depois ela passou para a entrada do templo, já falei isso aqui, pairou sobre os querubins e aos poucos afastou-se completamente do templo. E por fim, a glória de Deus se pôs sobre o Monte das Oliveiras. Já falamos aqui que o ponto 1 aqui, o querubim e a nuvem,
O profeta está se referindo aos dois querubins do propiciatório da Arca da Aliança ou às quatro criaturas da visão inaugural do capítulo 1. Professor, dá para a gente discutir um pouquinho sobre isso? E aqui o comentarista fala, qualquer que seja essa interpretação, a verdade é que isso indica a retirada da presença de Deus. Mas essa visão de Ezequiel aqui, ele estava falando dos querubins que estavam sobre a arca ou da presença de Deus que estava apoiada sobre os querubins? A minha interpretação é assim, no capítulo 9, verso 3, querubins ali é os querubins que ficavam sob o propiciatório, né, em cima da arca. Né? Eles ficavam ali com as asas cobrindo a arca, né? É uma espécie de tampão, algo assim, né, se a gente pode chamar assim. E aí a glória, a Shekinah, né, que a tradição chama, habitava ali, no meio dos querubins. Né? Tem passagens, em outras passagens das Escrituras, que mostram isso. Né? Então, eu acredito que aqui no verso 3 ele está falando desses querubins. Agora, quando você vai aqui no capítulo 10, 18, né, é a terceira, que aqui foi dada uma sequência. Né? A primeira glória se levantou do querubim sobre a Arca da Aliança, no capítulo 9, verso 3. Né? A segunda passou para a entrada do templo, capítulo 10, verso 4. Né? E a terceira pairou sobre os querubins, né? Capítulo 10, verso 18. Esses querubins aqui, assim, para mim está muito claro que são daquela visão do capítulo 1. Porque esses querubins aqui têm movimento. Você vai ver que eles vão se levantar, né? E vão ir se distanciando com a glória até pairar sobre o Monte das Oliveiras. E de lá eles vão até sumir da vista de Ezequiel. Bom, né? Então esses querubins aí se movem. Então é bem parecido com aquele do capítulo 1. Eu fiz essa pergunta exatamente porque é uma discussão teológica em cima disso aqui. E como nós estamos na lição bíblica, é bom a gente dar pelo menos uma explicação. O nosso tempo não dá para a gente falar. A gente precisava de muito tempo para a gente discorrer sobre essa visão profética de Ezequiel. Em alguns pontos até escatológica. Em alguns pontos, até escatológico. Quando nós falamos do capítulo 7, o fim vem sobre os quatro cantos da terra, ali Ezequiel está falando do fim para Jerusalém. Aquilo ali é para a terra de Jerusalém. Mas, por exemplo, quando a gente olha Ezequiel 44, 2 a 4, que não havia mais templo em Jerusalém, Ezequiel estava apontando para o templo que será reerguido lá no milênio. Isso é uma visão escatológica, a gente precisa entender isso. Mas quando nós falamos desses querubins aqui, desses seres aqui, professor, você definiu isso muito bem, é a palavra de Deus, não há dúvida nisso aí, mas é só para ficar claro, desses querubins que estavam sobre a arca, quando ela foi criada, aquele tampão que era uma peça só, não tinha emenda, e desses querubins que ele tem a visão no capítulo 1. Inclusive, nós falamos aqui na lição passada, que há uma visão de Ezequiel, um artista plástico, ele remontou esses querubins, é muito bom, falamos aqui para dar um Google lá e pesquisar, o pessoal pode fazer isso em casa. Eram rodas que giravam entre si e essas rodas tinham olhos em toda a circunferência. E um outro ser que ele viu, um querubim também, tinha as asas e tinha quatro faces. Era uma visão assustadora. Então esses querubins, eles levantam com a glória de Deus. Né? O verso 14 do capítulo 10, né, eu acredito que são esses aí do capítulo 1 de Ezequiel. Esse do verso 3 do capítulo 9, esses querubins aí, eu acredito que são os da arca, né, que a gente vê lá em 2 Crônicas 5. Né, 2 Crônicas 5, verso 8. Né, aí esses são os querubins que estão lá. Né, você vê que dali a glória vai para a porta do templo. Então, né, é lógico pensar que são aqueles querubins da arca. Né, e depois aqueles que levantam voo até o Monte das Oliveiras, né? É bem mais lógico pensar que são esses da primeira visão. É interessante, professor, por que a gente está falando isso? É porque se a gente pegar o capítulo 11, o versículo 22, está na nossa leitura bíblica em classe, eu até frisei esse versículo, está escrito ali, então, os querubins elevaram as suas asas e as rodas as acompanhavam. Era querubins também. Isso aí é a visão da primeira, isso aí é rodas, querubins, exatamente, com asas, lá do que ele viu 18. Lá no capítulo 1, isso, verso exatamente.
Muito bom. Acho que ficou claro isso aqui, né, professor? Parece que sim. Parece que sim, vamos lá. Ponto 2, a retirada da presença de Deus. Nós falamos isso aqui porque faz muito sentido o que a gente está falando. É a segunda parte aí, né? A glória de Javé pairou sobre os querubins e aos poucos afastou-se completamente do templo. O profeta contempla essa glória se levantando da porta e se movendo para a carruagem, trono. Carruagem, trono. Isso aqui é exatamente a descrição dos querubins, né? essas rodas. É bom a gente falar isso, professor, que nessa visão, Ezequiel acompanha a glória de Deus flutuando sobre os querubins e vê a carruagem divina se mover para a porta principal do templo e depois a sua partida definitiva. Imagina a tristeza. Como ficou a alma de Ezequiel vendo que a glória de Deus saindo, né, havia saído, saíra do templo. Rapaz, isso é uma visão assim dolorosa, tá? Dolorosa. Acho interessante olhar para essa localidade aí, né? Tem muitas informações de localidade aí, né? Você vê que no começo dessa narrativa, né, a gente não toca nesse ponto aqui na lição, né, dos seis homens que ele vê, né, e do escriba, que é o sétimo, que marca as pessoas que estavam sofrendo com aquelas abominações, como Deus também, né, estava, né, e aí esse sétimo marca com um tave, né, olha quanto sinal tem, ele marca com o tave, se a gente olhar o hebraico antigo, é um formato de cruz. Né? Uma letra hebraica que no começo tinha um formato de cruz, é a marca, né? Então essa marca poupou, né, da morte, poupou do juízo que viria depois que a glória se vai, né? A lição não vai tocar nesses sete personagens, mas você vê que eles entram pelo norte. Uhum. Né? O mesmo lugar de onde vieram os soldados babilônios que invadiram. Você vai ver isso lá no final de Ezequiel mesmo. Uhum. Então, tem muitas informações de localidade aí importante, mas essa aqui, né, do Monte das Oliveiras, eu acho que é sensacional, porque quando você vê o próprio Senhor Jesus, né, sendo levado para ficar à direita do Pai, né, se assentar no alto e sublime trono lá à direita do Pai, né, você vê que a informação que os anjos trazem para os galileus que estão lá olhando a cena, né, da assunção do Senhor, a informação que eles trazem é: o que, que vocês estão olhando? Do mesmo jeito que vocês estão vendo ele subir, vocês vão ver ele descer. Né? Então, no mesmo Monte das Oliveiras, do mesmo jeito que ele subiu. Né? Se você juntar, né, o quebra-cabeça escatológico aí, você vai ver que nessa segunda volta de Cristo, quando todo olho vai ver, né, ele volta em grande glória e poder e majestade, ele vai vir sobre o Monte das Oliveiras e vai pisar ali, aquele monte vai se abrir no meio, né, vai sair um rio dali que vai trazer vida para as nações, né, e esse rio vai levar vida para o Mar Morto, né? Dali ele vai colocar o seu trono, vai governar sobre todas as nações da terra num período de muitos séculos de paz e tranquilidade, né? Vai mostrar como que faz, né? Então é muito sublime essa informação aí do Monte das Oliveiras, né? A glória foi para ali, não foi à toa, ela saiu e pairou ali, né? Uhum. Já é um sinal, né? Para nos dar alguma informação, uhum. Né? E dali ela se vai. É muito bom quando a gente fala isso, professor. O terceiro versículo do capítulo 9, e clamou ao homem vestido de linho que tinha um tinteiro de escrivão à sua cinta. O sétimo dos varões lá. Eu até coloquei uma interrogação exatamente para a gente falar sobre isso, você já falou isso muito bem. São pistas essenciais para quem estuda escatologia, para quem estuda acontecimentos futuros. Eu vou associar esse capítulo aqui ao capítulo 14 de Zacarias, que fala exatamente desse retorno de Jesus em glória, pisando sobre o Monte das Oliveiras. Então tem muita informação ali. Muita informação preciosa, né? O caminho do norte, por exemplo, que era o caminho por onde os reis passavam. Sim. É muita informação. Essa letra que você falou do hebraico aí, que tinha um formato de cruz, aí você vai associando esse homem de linho.
marcando as pessoas. Ele é um escriba, né? Porque ele é vestido de linho. Não, ele é um sacerdote, né? Vestido de linho, mas é um escriba, porque tem... Tem o tinteiro. É, tem material ali que o escriba usa para escrever as palavras de Deus, né? É, então, tem muita informação aí que se a gente ligar os pontinhos, né? É, quando a gente fala dessa visão escatológica, no livro de Esdras, por exemplo, Jesus é associado ao escriba fiel. Então tem muita informação boa, tá? Muita coisa boa. Bom, a gente convida o pessoal que está em casa a participar com a gente no aula presencial. Vai ser muito bom ter a sua presença entre nós. Ponto 3 aí, por fim, a glória de Deus se pôs sobre o Monte das Oliveiras. Professor, para a gente ganhar tempo, nós já falamos muita coisa sobre isso aqui. É também uma visão escatológica, aponta para... explicitamente para Cristo, né, que ele é a expressão máxima da glória de Deus. Paulo já falou isso, né? Mas agora é só recapitulando, ela saiu da arca dos querubins, vai para a entrada do templo, sobe um pouquinho, depois ela paira e depois ela vai para o Monte das Oliveiras. E dali, definitivamente, ela saiu do templo, né? Muito bom isso aí. Um dia ela volta para ali de novo. Verdade. E a gente sabe que dia é esse, não sabe, professor? Está pertinho aí, né? Está logo aí, né? Bom, capítulo 3 e o 4 a gente encerra aqui, professor. Sobre o segundo templo, vemos aqui o segundo templo que foi construído aproximadamente no ano 516, né, 70 anos depois, e foi construído por Zorobabel. Nessa época tinha Ageu como profeta contemporâneo. E depois fala do templo de Herodes, que foi construído, né? Que terminou a construção no ano 66 da nossa era, quando Jesus estava no seu ministério, esse tempo ainda estava em reforma, e a presença do Filho de Deus, que fala aqui, que substitui a presença do templo. Está ali um que é maior que o templo. Mas é bom a gente entender que o templo de Salomão ele foi destruído na invasão do exército, e quando Zorobabel volta 70 anos depois, ele reconstrói o templo, mas não tinha a mesma dimensão, ou não tinha a mesma pompa, não tinha a mesma... visão, a mesma luxúria, vamos falar assim, entre aspas. Estou falando luxúria num bom sentido, de construção, de visibilidade. Não tinha mesmo. E o povo até falou, peraí, será que Deus vai habitar nesse templo aí? A ponto do profeta Ageu falando que a glória da segunda casa será maior que a primeira. Falava da presença de Deus nesse templo, mas apontava para um templo superior também. Quem olhava para aquele segundo templo, né? Mesmo o de Herodes, que levou tanto tempo para ser construído, que a gente vê pelas passagens do Novo Testamento, dos Evangelhos, a gente vê que o povo tinha um certo orgulho daquilo, né? Uhum. Templo de Herodes, grandioso demais e tal, né? Tinha um certo orgulho, tinha uma certa pompa, né? Uhum. Do ano 15 antes de Cristo até o ano 66, ele levou para ser construído, não se comparava com a glória, né, que se manifestou na inauguração do templo de Salomão, né? De forma que quem estava dentro não conseguia se mover, e a posição era prostrado mesmo, não conseguia nem levantar, e quem estava fora esbarrava na glória e voltava, peso, né? Não conseguia entrar, né? Era desse nível, tanto a glória mesmo, Shekinah, presença, habitação, quanto a glória que você olhava de longe e ficava vislumbrado com aquele ouro, com aquela imponência, com aquilo tudo. Né? Arquitetura do templo. Então, em todos os sentidos, né, a glória de Salomão, ali do templo de Salomão, do primeiro templo, era maior. Mas quando o profeta fala a glória da segunda casa, ele não está falando dessa glória de imponência, né, arquitetônica e luxuosa, do ouro e de tudo mais. Né? Ele está falando do próprio... filho de Deus, né, que viria, ele com 12 anos batia papo lá com os doutores e eles ficavam maravilhados, estava lá no templo, né, a glória, né, na sua manifestação máxima, né, Zacarias levantando o menino, agora pode despedir o seu servo em paz, porque os meus olhos viram a glória, né, os meus olhos viram a salvação de Israel, né. Então agora eu posso ir tranquilo, né? Então é dessa glória que o profeta falava, né? Dessa glória. Ele discursou no templo inúmeras vezes, Lucas diz que ele faz isso de forma costumeira, né? Na sinagoga, no templo, né? Então era dessa glória que o profeta falava. Professor, e para a gente fechar aqui, que o nosso tempo está
terminando ali, no capítulo 4, aí, sobre o Senhor Jesus e o templo, você já começou a falar e a gente vai concluir. A explicação teológica, já falou isso muito bem, que o profeta estava falando desse momento, né? De um que era maior que o templo, ele estava falando, apontando para Cristo, e nós estamos falando da profecia de Ageu. Só que eu não posso pegar um versículo isolado, professor, precisa entender o contexto em que ele estava profetizando, senão eu não vou entender. Se eu pegar um versículo isolado ali, eu vou falar uma heresia. Por falar, professor, desse ponto 2 e o terceiro aí, né, já falamos aqui do ponto 1 aqui, mas o ponto 2 e o terceiro aqui, o 2 e o 3, fala do fim do tempo, que esse tempo foi destruído, mas o profeta estava apontando para aquele que estaria no tempo, a glória máxima, a expressão máxima da glória de Deus, e a presença de Deus hoje. A gente encerra aqui. Professor, do que adianta ter templo, mas não ter a presença de Deus no templo? Você vê que nos evangelhos, aquele povo da época de Jesus estava tão cego, tão iludido, quanto o povo da época de Ezequiel, né? Eles achavam que Deus não estava lá, Deus não estava vendo, Deus não se importava, né? E quando ele estava lá falando com eles, né? Eis aqui quem é maior do que o templo, está falando com você quem é maior do que o templo. E o povo entregou eles com a falsa acusação de que ele disse que destruiria o templo. Uma acusação falsa, porque tomaram as palavras que ele disse num outro sentido, diferente do sentido que ele disse, né? E aí ele morreu por causa dessa testemunha falsa. E ele disse, né, que não ficaria pedra sobre pedra daquele templo, mas ele prometeu morar nesse templo, né, nessa casa, nessa morada, né, que é o nosso coração. Ele disse que estaria conosco até a consumação dos séculos. Né? Há condições para isso? Há, né? Mas são bem mais tranquilas, mais suaves, porque o Espírito nos garante vitória nesse sentido, né, para que a habitação permaneça, né? E eu fecho aqui, professor, falando que essa última frase que você falou, que o templo em que Jesus estava se referindo, estava falando o nosso templo, o nosso corpo, Paulo vem falando isso em 1 Coríntios 6,19, né? Não sabeis vós que foste comprado por um bom preço, a saber o sangue de Jesus. E ele fala no versículo 20 exatamente que ele habita nesse templo. É muito legal, isso é muito bom. Professor, tem muita coisa boa vindo por aí, não tem? Obrigado por hoje, tá, professor? Deus te abençoe. Chegamos ao final da nossa lição, queremos te agradecer pela companhia. Voltaremos na próxima semana, Deus nos permitindo. Participe conosco em uma das nossas lições, acontece geralmente aos domingos, todos os domingos de 8 às 10 da manhã. Deus te abençoe, um forte abraço e até o nosso próximo encontro.